E aí, fantasmas! Sejam muito bem-vindos ao Ligengar e as 20 curiosidades sobre o Lake Trio. O grupo formado pelos três guardiões dos lagos de Sinnoh, Yuxi, Mesprit e Azelf, e mais um trio de importância fundamental na história do mundo Pokémon. Esse teria sido o segundo grupo de Pokémon criados por Arceus, imediatamente após o deus da vida de alga, Pauke Giratina, o famoso Creation Trio. Então já deixa o seu like agora mesmo, sugira nos comentários outros temas para essa série e bora pro vídeo. Curiosidade número 1, e vamos começar com algo que você já deve ter percebido inconscientemente. O trio do lago é o único que possui lendários com a mesma tipagem, já que Yuxi, Mesprit e Azelf são todos do tipo psíquico puro. Dois, os locais em que eles são encontrados em Diamond e Pearl, as cavernas dos lagos Aquity, Verity e Veilor, formam um triângulo imaginário no mapa da região de Sinnoh. E dentro de cada uma dessas cavernas, poças de águas possuem pontos para representar as outras duas cavernas, enquanto o lendário desse local se posiciona na extremidade correspondente ao seu lago nesse triângulo imaginário. 3, e eles também são o primeiro grupo de lendários desde os pássaros de canto a terem seus nomes alterados das versões japonesa para a ocidental. Yuxi, Mesprit e Azelf são conhecidos no Japão como Yuxi com Y, Emrit e Agnome, respectivamente. 4, os três Pokémon possuem as cores primárias para diferenciá-los: amarelo, magenta e ciano. E, coincidentemente, são as mesmas cores da Cresselia, outro lendário da região de Sinnoh. Fato 5, esse também é o único trio de lendários incapaz de aprender qualquer HM. Pode conferir aí no seu jogo, é verdade. 6, e cada um desses monstrinhos criou laços com um dos protagonistas do anime de Pokémon. Yuxi apareceu para o Brock, Mesprit apareceu para Dawn, e Azelf surgiu para o nosso herói Ash Ketchum. 7, eles também mantiveram vínculos com cada um dos Pokédex Holders do Mangá Adventures da quarta geração. Yuxi se conectou com a Platinum, Mesprit se conectou a Diamond e Azelf a Pearl. 8, Lake Trio é comumente chamado no Japão de Uma Trio, sigla para Animal Misterioso Não Identificado. Só que, coincidentemente, essa sigla também usa a inicial dos nomes americanos dos lendários, enquanto os nomes japoneses não formam essa sigla. 9, Yuxi, Mesprit e Azelf aprendem golpes diferentes de sacrifício no mesmo level 76. Yuxi aprende Memento, que diminui os stats ofensivos do adversário. Mesprit aprende Healing Wish, que recupera a vida de um companheiro. Enquanto Azelf aprende Explosion, para dar um dano massivo nos rivais. Curiosidade número 10, eles três estão empatados como os Pokémon mais leves de todos os tempos a possuírem uma pegada. Nas versões Black 2 e White 2, cada um dos três guardiões aparecem em locais que fazem referência ao que cada um deles simboliza para a humanidade. Yuxi, o Knowledge Pokémon, surge na frente do museu da cidade de Naquin, que representa o conhecimento. Mesprit, o Emotion Pokémon, aparece na Celestial Tower, o cemitério de Sinnoh, local onde as pessoas vão para expressar suas emoções e sentimentos. Enquanto Azelf, o Willpower Pokémon, aparece na Rota 23, que nos leva até a Victory Road, onde a coragem e a força de vontade dos treinadores serão testados. Você já tinha percebido isso, hein? 12, Yuxi, Mesprit e Azelf seriam as representações dos três tesouros sagrados do Japão. Yuxi é o espelho Yata no Kagami, Mesprit são as joias Yazakani no Magatama e Azelf é a espada Kusanagi. Fato 13, e agora vamos falar individualmente sobre cada um deles, começando pelo Yuxi, que na França é chamado de Crehelf, o elfo da criação.
14. Além disso, seu nome Yuxi vem dos Pixies, seres mitológicos do folclore celta que lembram uma espécie de mistura entre fadas e gnomos. 15. Já o Mesprit tem a característica única em comparação aos seus irmãos que, quando encontramos ele no Lago Verily, ele sai para vagar pela região de Sinnoh até ser novamente encontrado pelo treinador em um local aleatório. 16. Ele também é o único membro do trio do lago a não ser utilizado em batalha pelo Mysterio no jogo Pokémon Battle Revolution. 17. Mesprit compartilha sua categoria na Pokédex com Kirlia. Ambos são catalogados como Emotion Pokémon. 18. Nome Agnome, o japonês do Azelf, vem de Gnomo e Gnosis, esse último significando conhecimento em grego. 19. Voltando a falar dos três, as versões Shines desses lendários possuem corpos dourados, enquanto as partes coloridas de suas cabeças se mantêm nas mesmas cores que antes, só que um pouquinho mais escuras. E curiosidade 20. E última, apesar de serem muito parecidos, seus stats são bem diferentes. Yuxi é mais focado nas defesas, Azelf no ataque e na velocidade, enquanto Mesprit é o mais balanceado dos três. Mas antes de encerrarmos Fantasmas, vamos ver rapidinho algumas das artes mais criativas dos dois Pokémon das semanas passadas lá na Casa dos Meagles. E coincidentemente, são dois de Sinnoh, assim como os Lake Guardians. São eles Glaceon e Togekiss. Lembrando que a única forma de ter o seu desenho aparecendo aqui no Nigenga é sendo membro desse que é o maior grupo de arte Pokémon do Facebook brasileiro. Então, junte-se a nós agora mesmo! O link tá aí embaixo na descrição. Começando pelo Glaceon do Carlos Santos, que fez o busto da Eeveelution do tipo gelo. E como se esse Pokémon já não fosse fofo e gracioso o bastante, o Carlos ainda desenhou ele nessa pose aí, ó. Impossível não morrer de amores pelo Glaceon. Já o Lucas Rodrigues fez um Glaceon completo no seu habitat natural, montanhas geladas e muita neve. Eu mal posso esperar para capturar um desses quando a quarta geração sair no Pokémon GO. O Vitor Leucádio fez esse Glaceon aqui em Biscuit, inspirado em uma figure do Pokémon que ele viu na internet. E me permitam dizer que ficou sensacional, profissional mesmo, hein, Vitor? Tá de parabéns. Já o Rodrigo Silva apostou em arte digital, fazendo seu Glaceon no estilo quase 3D. Aliás, o Rodrigo não fez apenas a Eeveelution de gelo não, como também o outro Pokémon de hoje, o Togekiss. E foi basicamente no mesmo estilo. E eu acho que o Togekiss ficou ainda mais lindo nos traços do Rodrigo, pelo menos na minha opinião. O Wanderson Marcelino também focou no rosto do Pokémon, mas um famoso por sua fofura, que foi potencializada ainda mais nesse desenho. Fala sério, dá ou não dá vontade de abraçar esse Togekiss? Lindo demais! E por fim, temos mais uma escultura, dessa vez do Pedro Vinícius. Ele fez não apenas o Togekiss, como também o famoso ovo do Togepi em cima de uma almofadinha. Então quer dizer que a galera lá da casa, agora não satisfeita em desenhar demais, tá começando a fazer escultura de Pokémon. Eles realmente não param de nos surpreender. Mas agora sim, fantasmas, por hoje é isso. Se lembrarem de outras curiosidades sobre os três guardiões dos lagos de Sinnoh, não esqueçam de comentar aí embaixo e aproveitem para deixar muito like no vídeo, porque só assim eu sei que vocês apoiam esse tipo de conteúdo. Aproveitem também para ativar o sininho de notificações e se inscrever no canal, porque só fazendo tudo isso, o YouTube vai entender que você quer receber nossos próximos vídeos. E assim você não vai perder nenhum vídeo novo aqui do Nigenga. Fora que tudo isso vai me ajudar demais com a divulgação dos vídeos e com o crescimento do canal. Então, se curte o trabalho que a gente faz aqui, apoie, pô! É de graça e muito rapidinho. Não esqueçam também de seguir a gente nas redes sociais. Tem Twitter, Twitch, Facebook, Instagram. Elas estão aparecendo agora aí na sua tela, então é só procurar o Nigenga por lá. Muito fácil! E por fim, se puderem ainda, compartilhem esse e outros dos seus vídeos favoritos do canal com os amigos, clicando na setinha aí no player do YouTube. Sério, fantasmas, eu tô fazendo muito vídeo especial e eles estão saindo praticamente todos os dias. Então eu suspeito que de pelo menos um deles, você vai curtir, né? Tomara que sim!
Daí é só escolher qual é o seu vídeo favorito e compartilhar ele com os amigos pelas redes sociais. E é só se você fizer isso que vamos transformar todo mundo em fantasmas como nós. Muito obrigado por tudo, fantasmas, pela força de sempre e até a próxima.